Eles não tinham coração. Eu tinha muitos amigos, me deixaram na mão. Encontrei um verdadeiro amigo, esse tem coração. O seu nome é Jesus Cristo. Quebrar, você não vai conseguir ficar parado. Beleza?
segurança, beleza pura. Deixa eu falar, o negócio é o seguinte: tem que fazer, sabe o quê? Pegar uma música e cantar ela sempre, que é pra gravar na memória das pessoas. Porque assim, cada vez uma música, aí daqui a pouco aí canta a mulher traída, o marido que levou não sei o quê, e não sei o quê, não sei o quê, você entendeu? Mas é boa também, lógico. Eu gosto de cantar. Eu gosto de rolar essa música porque Deus me tirou do fundo do poço. Eu era um pau d'água danado. Bebia cachaça? Todo dia me dormia bebo. Todo dia, todo santo dia. É mesmo? E quando eu comecei a ir frequentar a igreja, e a palavra de Deus começou a entrar no meu coração, na minha mente, aí houve uma libertação completa. Por isso que hoje, aí Deus me deu o dom, fui a letra, hoje eu... Você era aquele que bebia uma e mandava outro pro santo, e aquela história... Rapaz, o santo é tudo que vinha pra arrebentar. É todo dia que eu me dou, mas Jesus Cristo libertou, só ele pode... Há quanto tempo você parou? Vai...